Olá, amados. Estamos de volta para o nosso momento de revisão. Aula 88.2 falando sobre a classe de palavra pronomes. Você já conhece alguns pronomes, né? Mas aí, qual é o conceito que você criou de pronome? Hum, pronome é a classe variável que pode o que é acompanhar ou substituir o nome. Pode sim. Então, vamos lá, fique de olho. Vamos lá para a nossa aula 88.2. É a classe variável de palavras que substitui ou determina um substantivo, que é o nome, uma expressão ou uma oração. Os pronomes indicam as três pessoas do discurso, isto é, as que participam né? ou são objeto. Então, nós temos aqui os pronomes. Do caso reto, que tem as, as três pessoas de discurso, né? A primeira que fala, a segunda com quem se fala e a terceira de quem se fala, não é assim? Então nós temos aqui eu, tu e ele, do singular. Nós, vós e eles, do plural. Beleza? Então aqui mais exemplo para vocês usando outro tipo de pronome. Qualquer indivíduo tem direito à saúde. E a educação. Então, o que, que você está percebendo? Que o pronome qualquer. que tá o quê? Acompanhando o nome. Deixa eu ver se estou com a canetinha. Indivíduo. Tá certo? Está acompanhando. Então, aquele vai ser pronome adjetivo. Aquele garoto é o primeiro da classe. A mesma coisa. Aquele tá determinando garoto, né? Acompanhando. Meus amigos são, são somente aqueles três. A mesma coisa. Sempre o pronome aqui, ó, determinando o nome. E agora? Todos permaneceram em silêncio durante a prova. Agora, o todos aqui substituiu o nome, tá certo? Então, aqui ele está tendo a função de pronome substantivo. Isso é um grande erro. Isso é a mesma coisa, substitui o nome, beleza? Agora a função coesiva. Ela pode ser anafórico, né? Quando que é? É quando ele vai fazer a retomada de algo que já foi citado. Então, Pronome anafórico é o pronome que no texto retoma um substantivo ou uma, uma oração que já foi mencionada anteriormente. Prono pronome catafórico né? é o pronome que no texto anuncia o um substantivo. Primeiro aparece o pronome para depois aparecer o substantivo, ou uma expressão ou uma oração seguinte. Nós temos aqui, todos os pronomes de tratamento concordam com a terceira pessoa do, do verbo. Qual é a terceira pessoa, né? Você chegou atrasado para o jantar. Você é um pronome de tratamento. E, e vocês sabem também que o você, ele é usado como segunda pessoa, né? A segunda pessoa com quem eu falo. Mas o verbo é utilizado... Na terceira pessoa, o senhor pode entrar agora. Olha que o pode. Olha que o senhor é o pronome de tratamento. Então, verbo na terceira pessoa. Na linguagem coloquial, ó, o emprego de seu e dona também é usado como pronome de tratamento. Queira sentar-se, seu João. Como vai, Dona Maria? Então, é usado como pronome de tratamento. Beleza? Então assim, a gente termina nossa revisão e daqui a pouco a gente volta para as atividades. Até lá. Olá, amadinho! Já chegou tirando dúvidas? Resolução da atividade de sala. Vamos lá, agora é a prática para ver se realmente você entendeu sobre o conteúdo de hoje. Vamos lá para a nossa primeira questão. Temos aqui o seguinte: Era para eu ou mim falar, né? Consigo, com ele, contigo, ontem. Mas não t ou encontrei em parte alguma. Qual é a, a alternativa que se encaixa aí? Que vai preencher corretamente a as lacunas, né? os espaços. Ó, será que é assim, amadinho? Era para eu falar né, consigo, mas não o encontrei em parte alguma? Ou, era para mim falar contigo, mas não lhe encontrei em parte alguma? Ou, era para mim falar contigo, mas não te encontrei em parte alguma? Ou, era para eu falar com ele ontem, mas não o? Encontrei em parte alguma. Qual é a alternativa? A, B, C, D, O, E. Qual que se encaixa? Eu. a Alternativa aqui, ó olha só. O eu pronome pessoal do caso reto funciona como sujeito da oração. Então, é para eu falar, né? Com ele eu consigo referência à terceira pessoa do discurso, ok? E o o pronome pessoal do caso oblíquo funciona como complemento do verbo então alternativa e então a alternativa e que é a correta agora nós temos aqui a 2 também que é para você preencher muito parecida com a segunda tá Aí nós temos os, é, tem aqui misturado tanto o pronome do caso reto como do caso oblíquo. Lembrando sempre que sempre os pronomes do caso reto terão a função de sujeito. Ele sempre vai fazer algo, né? vai ter uma ação para cumprir. Já como a gente vai falar que ele é agente, ele vai agir. Já o pronome do caso oblíquo, ele vai ter a função de complemento. De complemento que? De, do complemento verbal. E vai sempre vir acompanhado de quê? De preposição. Certinho? Então, este é o cargo para assumir sozinho, sem que se repartam as responsabilidades entre. Aí você vai preencher. Será que a letra A, mim, eu e tu? B, mim, mi, tu? C, mim, mi, ti? D, eu, eu e ti? E. Eu e me e ti. Qual que se encaixa? A, B, C, D, E. Nós temos aqui, né? E aqui a justificativa. Por Da letra E? Este é o encargo para eu assumir sozinho, sem que se reparta as responsabilidades entre mim e ti. Tá certo? Ó. O eu é o pronome pessoal do caso reto? Já falei, funciona sempre como sujeito do verbo, né? Me e ti, pronomes pessoais do caso oblíquo, funcionam como complemento complementos verbais, né? No caso aqui, né, o complemento verbal da frase. Questão 3. Indique o item que foge ao padrão formal, por se tornar. Por se ter empregado mim em lugar de eu. Nós temos aqui na letra A. Este livro era para mim ler. O B, todos vieram até mim. C, perante mim ninguém falou. D Entre mim e você não há problema. E não saia sem mim. Qual é a alternativa, né? Que foge da norma padrão, que houve um desvio. Em vez de usar um pronome, usou o outro. Qual é? Nós temos aqui o gabarito letra A, né? Este livro é para eu ler, porque o eu é, o, é do caso reto, ele vai, né? Ser o sujeito do verbo, tá certo? Então, pronome, mim é pronome pessoal do caso oblíquo que não pode ser usado como sujeito. Então, aqui já falei oralmente, mas está aqui justificado. Este livro é para eu Lei. Quarta questão. Assinar o um item que há é erro quanto ao emprego dos pronomes se, se consigo. Vamos lá. Será que a letra A feriu se quando brincava com revólver e virou para si? Letra B. Ele só cuida de si. C. Quando Vossa Senhoria vier, traga consigo a informação perdida. D. Espera um momento, pois tenho de falar consigo. E ele se arroga o direito de vetar tais artigos. Então, qual que, ó, ele quer o erro, o desvio, né, que empregou incorretamente, né, fez o uso inadequado? Qual que se encaixa? A, B, C, D, O E muito fácil, né, Madinhos? Porque aqui, ó, você já sabe que é a letra D, né? O sujeito do verbo espera é de segunda pessoa do singular. Qual é a segunda pessoa? Tu, né? Espera tu. Por isso a concordância da frase deve ficar sempre na segunda pessoa do singular. Então, devemos usar o pronome contigo. O que que ele usou? Consigo. Espera um momento, pois tenho de falar contigo. Então, fazendo aqui a correção. Então, a letra D é a que está com desvio, que houve o erro, né? Vamos agora para o nosso se liga no Enem, amadinho. Vamos aqui para a nossa questão. Temos aqui um poema de Manuel Bandeira tu amarás outras mulheres e tu me esquecerás. É tu, é tão cruel, mas é a vida. E no entretanto, alguma coisa em ti pertence-me. Em mim alguma coisa és tu. O lado espiritual do nosso amor nos marcou para sempre. Ó, oh, vem meu pensamento, em pensamento nos meus braços. Que eu te afeiçoe e acarici. Então, aqui, né, a poesia de Manuel Bandeira, né? O ritmo dissoluto, poesia completa e prosa. Vamos ao comando da questão. Manuel Bandeira usa no poema os pronomes pessoais com muitas variações. O pronome pessoal da primeira pessoa do singular, por exemplo, Está empregado na sua forma reta e nas formas oblíquas, eu, me e mim. O mesmo acontece com o pronome pessoal de. Vamos lá: letra A, segunda pessoa do singular. B, terceira pessoa do singular. C, primeira pessoa do plural. D, segunda pessoa do plural. E terceira pessoa do plural. Então, nós temos aqui: você vai fazer essa observação, né? Que já está dizendo, né? Usa no poema os pronomes pessoais com muitas variações. Quais são? Já está afirmando que tem variações, né? O pronome pessoal da primeira pessoa do singular está empregado na sua forma reta e nas Vou Aí você sabe. O eu é da pronome pessoal reto, e o meu, mi. Me, Oblíquo. Aí ele está perguntando: o mesmo acontece com o pronome pessoal de? Aí você vai procurar aqui, você releia, né? Tu amarás outras mulheres e tu me esquecerás. É tão cruel, mas é a vida. No entanto, alguma coisa em ti pertence-me, em mim, alguma coisa és tu. O lado espiritual do nosso amor nos marcou para sempre. Ó, oh, vem meu pensamento nos meus braços. Que eu te afeçoe e, e acaricie. Então aí você percebe que ele marcou algumas palavras na primeira pessoa. Mas também tem um outro pronome que tá em qual pessoa? Qual? A, B, C, D, o, E a gente encontra, né, na segunda pessoa do singular. Certinho? Ó, marcando aqui, a segunda é o ti, o tu, ó, tu amarás tu, né? Do tu é a segunda pessoa do singular do caso reto, né? Aí tem o ti, também é segunda pessoa, mas já é do do caso oblíquo. Tá bom? Então aí tá marcando a segunda pessoa. Por isso gabarito Letra A. Agora, amadinhos, vamos lá, então, para o nosso clube de leitura. Já estamos na unidade 3, já quase finalizando a nossa unidade 3, a nossa aula né, do primeiro ano. Então, nós temos aqui memórias de um sargento de milícias, né, de Manuel Antônio de Almeida, que conta a história de Leonardo, que quando ele era pequeno... Né? Ele aprontava bastante, fazia muita travessura, aprontava mesmo, né? sempre, no na, na, quando criança, na juventude, até na parte adulta, na fase adulta. Então, seus pais se conheceram numa viagem, né? quando vinha de Portugal para o Brasil. Qual foi o primeiro encontro? O pai, que é Leonardo Pataca, deu uma pisadinha em quem? Na Maria Hortalícia. A Hortalícia era, era muito fogosa, era bonitona, rojachuda. Aí ela foi deu um biliscão no Leonardo. Eu sei que a partir daí, amado, eles como é que passaram a viagem toda junta, Assim, quando chegou à cidade, né? O que, que aconteceu? Ela começou a sentir muito enjoo. Aí veio, né, o Leonardo, né? O Leonardo surgiu ao Leonardo. Aí mais na frente teve uma briga e acabou os pais de Leonardo abandonando. Entregaram o menino ao seu padrinho, que era o barbeiro, e a sua madrinha que foi a parteira. Beleza? E eles lá o padrinho eles deram, né, na verdade, né, os padrinhos deram uma educação religiosa. Qual era o objetivo? Que o menino chegasse a ser, se tornasse um padre. Beleza? Mas aí vai ter aquele momento do nosso clube de leitura, né? Dia da aula do clube de leitura. E a gente conversa mais. Certinho? Vamos agora às escolas, os, os registros né, das turmas. Nós temos aqui. A Escola Jequitibá, extensão da Escola Valdomiro Francisco de Oliveira, Quinto Beck. Machadinho do Oeste, professora Isabel. Aqui a turminha da professora Isabel. Aqui. Um grande abraço, professora, e obrigada pela participação. Temos a Escola Pedro Vieira de Melo, extensão né, em Jaru, Uaru, né professora Valcieli de Tailândia, a turma da professora Valcieli. Temos aqui a Escola Joaquim Pereira da Rocha, né? extensão Hermínia Castou de Oliveira, cidade de do de Oeste, da professora Vilma. A professora Vilma, assim acho que vai ter que ganhar uma premiação, que né? sempre está marcando presença aqui, né, com os registros. Mais outra, temos aqui a Escola Paulo Nunes Leal. Da professora Clarice. Isso aqui é uma, um registro que foi do, do primeir, da primeira unidade do Clube de Leitura, né? Alto da Barca do Inferno. Temos aqui a turma, né? Escola JK Extensão, Escola Plácido de Castro de Jaru, turma do primeiro ano. Professora Maria Rosa. De novo, a professora Vilma Ribeiro com a sua turminha. Grande abraço. E a Escola Presidente Eurico Gaspar Dutra, Distrito do Iata, professora Josiane. Também a Escola Buarque de Holanda Ferreira, professora Maria de Fátima Brito de Montenegro. Vamos lá, mais uma aqui. Temos a Escola, né, é, Extensão, Escola Artuda Corta e Silva, município de Alto Alegre do parecis Professor João Carlos, a sua turminha, e seus amadinhos aqui também. E a escola é, Silva Jardim, extensão Arthur da Corte Silva, professor Genésio Souza de Oliveira, Alto Alegre dos Parecis, professor Genésio. Será que tem mais? E só tem só a mensagem aqui para vocês. Ó. Acreditar que é possível é motivo suficiente. Para não desistir. Então, aí é a mensagem do dia. Beleza? Então, amadinhos, muito obrigada pela companhia de vocês e até a próxima.